Fala, rapaziada, rabetinha instalada, mano, pega a visão. Foi fácil não, cara, tivemos que desmontar aqui, ó, essa parte preta toda, os plugs que conecta ali na seta e no na luz de placa, tá tudo aqui dentro. Tivemos que desconectar aqui, ó, pra conectar direitinho, bonitinho, né, Lorim? Isso aí. Lembrando, galera, que cada plug ele tem cor diferente. A da seta esquerda, o plug tem uma tonalidade. A seta da direita, se não me engano, ela é cinza. E o conector da luz de placa é diferente das conexões da seta. Ou seja, tem que tirar essa parte aqui de cima, tem que tirar Banco. o banco, tirar esse corpo aqui, tá? E é só desparafusar. Filma aqui, Fernando, pra galera ver. Que é tudo chave Allen, é a própria chave que vem dentro do estojinho da Kawasaki. Tirou aqui, desconectou. A gente usou o método de estar passando fita crepe para não se confundir, né? Porque nós não somos especialistas nesse tipo de trabalho. Então, fizemos as conexões corretas. Aqui eu vou mostrar aqui uma situação. Antes de fazer esse aperto aqui, Fernando, mostra aqui pra galera aqui. O suporte da aux, você consegue, por exemplo, se você tem uma placa maior ou uma placa menor, você consegue regular aqui. Então, por que que a gente optou em deixar aqui? Para mostrar que é fácil, tá? Ah, eu quero minha luzinha, meu olho de gato mais para baixo. Você vem aqui e regula. Então, pra gente fazer isso, ó, ele é articulado, tá? Nós vamos tirar a placa de novo e fazer o aperto final. A posição é essa aqui, Fernando? Perfeito. Então, beleza. A gente já vai remover a placa do lugar aqui para já estar prendendo o olho de gato, tá? Lembrando que todas as chaves que nós usamos foram as chaves originais da Kawasaki, tá? Então, assim, não se preocupe com a ferramenta. Se você tem uma Kawasaki, sua Kawasaki vai ter a ferramenta certa, porque parte obrigatória do kit que vem aqui. Essas ferramentas ficam onde aqui na moto, Fernando? Fica Mostra pra ali, galera, hein? fica aqui, rapaziada, ó. O kit ferramenta fica aqui, tá? Ele tá até aqui, ó. As pecinhas todas aqui, ó, que vem dentro desse pacote aqui, tá? Tem tudo bonitinho, nós vamos montar direitinho ali ainda. E, cara, mano, vocês não têm noção não, só. Olha que tem, olha como é que valorizou a rabeta da moto, mano. Olha isso. Eu vou até tirar uma fotinha de capa de uma vez aqui, ó, nessa posição. Ó, o clorim tá ali, ó. Vê? Mano, fala sério. Eu particularmente eu não gosto da rabeta original. Eu acho paia demais. Eu acho que assim dá outra cara na moto. E é isso. Agora a motoca tá ficando do nosso jeito. Amanhã. Eu não sei que dia que vocês vão estar vendo esse vídeo, rapaziada. Provavelmente vocês vão estar vendo esse vídeo no sábado de manhã. No sábado de manhã que eu vou colocar o escapamento. E é isso, cara. Só marcha no projeto. Lourinho aí é o cara. E aí, vou perguntar à galera aí o que eles acham das lanternas fumê. Pois é, rapaziada. As Também setinhas ali, ó. deixa na cor natural ou lança um fumezinho clarinho para dar um charme na moto? Se a galera comentar aí, a maior parte dos comentários for fumê, vai ter conteúdo da gente fazendo isso aqui, de preferência no ao vivo, tá? Exatamente. Aí eu dei ideia pro Lourinho, rapaziada, aquela setinha ali, ó. Olha só a cor dela, tá vendo? Aí eu falei com ele se ficaria legal colocar um fumê. Eu acho que vai ficar top demais. Galera, é o seguinte, esse suporte da aux, suporte sensacional, tá? Tanto os parafusos quanto as portas, as roelas, elas são todas cromadas, tá? Ela é um acabamento perfeito. Mas no caso da moto do Fernando especificamente, optamos em deixar todos os parafusos originais. Você sabe, né? O cara, ele é criador de conteúdo. Tá fazendo conteúdo top para vocês aí da Kawasaki. A gente colocar parafuso que não é original não compensa. Então, assim, o nosso conteúdo é para mostrar que a Kawasaki, mesmo você comprando um acessório, todos os parafusos dela, eles vão encaixar.
Então, assim, um suporte muito prático, tá? Muito fácil de instalar. Não precisa de ter medo. É só lembrar, tirou aqui em cima, aqui, tirou o banco. Você tem ideia, esse banco aqui, o Fernando, você gastou quantos minutos, Fernando, para poder... Não, bem rápido. Foi bem rápido. A gente que não quis estender aquele outro vídeo, porque, como a gente não é especialista, né, na instalação desse tipo de acessório, mas se você quiser ir na sua cidade e procurar alguém, é muito tranquilo. Tem que valorizar a mão de obra também, porque dá um pouquinho de trabalho. Mas quem gosta de pôr a mão na massa, ferramenta até debaixo do banco, é só chegar e apertar. Filma aqui pra galera ver aqui, Fernando, entender aqui a questão do suporte da obra. Esse aqui é um braço articulado, ele vem com dois parafusos. Então a gente já apertou, porque aqui é o tamanho exato da placa do Fernando. Beleza? E esse aqui são os batentes, para evitar, né, galera? Vocês gostam de correr também muito, então ficar muito trepidação de placa, não é legal aquele barulho trrr, da placa. Então esses aqui são batentes originais. Ela vem também com essa... outra buchinha. E tem a galera que gosta de andar com a placa mais alta. Assim, eu não aconselho e nem fiz isso, mas creio eu que se quiser dar um pouquinho de torque aqui, ó, esse suporte da levanta mais. Aí pra multar é só de helicóptero ou drone. Aí não, nós estamos correndo de multa, né, rapaziada? É isso aí. Rapaziada, emendando aqui já nesse vídeo, aproveitando, Lourinho tá querendo fazer um projeto nessa moto aqui já, fi. Fernando viu a Ducati azul aqui. Já tá já querendo lançar uma cor top nela. Só que eu preciso da ajuda da galera em escolher a cor aí. Rapaziada, essa moto, vou ficar com ela mais tempo, tá? Então, é uma moto assim, não tem nem por que eu querer trocar de moto, porque essa moto aqui já é top. Né? Anda muito, maravilhosa, novinha. Então vai ser uma moto que nós vamos ficar mais tempo aí no canal. E vai ter muito projeto de cor nela, tá? Nós vamos colocar uma cor bem top nela. E é isso, mano. Vamos que vamos. Olha lá, não deu nem pra comer ali as beiradas do pneu ainda, não tive nem tempo. Mas domingão nós vamos derreter tudo. Vai sobrar cera nenhuma ali nas beiradas. Olha lá como é que a plaquinha ficou, rapaziada. Você é doido. Lá, chama, filho. Não tem boca, não. Você colocou... O batente vai ficar mais alto em cima, né? É, pra poder ficar mais alto. Se você quiser chegar aqui de perto, pra você poder filmar, a questão do batente, olha a distância entre um batente e o outro batente. Elas são iguais, tá? Então, assim, essa parte de trás que a placa parece que tá flutuando... Mas não é, simplesmente o acabamento, tá, do suporte da Ox. Então assim, ficou surreal, mudou a cara da moto. E detalhe, galera, eu sou suspeito de falar porque eu entendo pouco de acessório de moto. Mas creio eu que mesmo trocando de moto, acho que esse suporte ainda dá pra adaptar em outras motos. Porque não é tão... complexo não, tá, Fernando? Ele segue a linha do design da, da Kawasaki, então assim... E rapaziada, falar com você sobre o eliminador da Ox, pra mim é o melhor que tem, porque você consegue usar as peças originais, como a seta, a luz de placa, você consegue usar o olho de gato. Então, mano, se você parar na Blitz aí, tem policial que não dá mole não, véio. Pode estar com tudo original ali, que ele não aceita não. Aí tem uns que já vê com a setinha tá original e tudo, e já deixa passar batido. Vamos fazer um teste pra galera poder ver a seta aí, Fernando? Vamos. Você liga lá? Thales. Thales vai ligar ali pra gente ali, ver como é que ficou ali. Oi? Tá. Arrela a chave pra cima e liga. Isso, isso. Agora do lado esquerdo seu aqui, tem a setinha pro lado esquerdo aí. Do lado esquerdo? É. Não, só bem. Não, você joga ela pra cá, pro lado esquerdo. Pra cá. É, aqui tem a setinha aí. Isso, isso. Joga pro outro lado.
de homem de luz, vai e volta. É. Tá isso aí. Top demais, rapaziada. Você tá doido. Então não tem o que, que o agente de trânsito poder questionar em relação ao suporte da Ox. Por quê? Porque é um suporte completo, que ele apresenta aqui a luz de placa, as sinaleiras, né, como os policiais gostam de falar. Parou, a luz de placa tá funcionando, seta pra esquerda, seta pra direita, o olho de gato, tá aí a placa numa posição visível, tá? O suporte não foi mexido em nada, então é isso aí, é só colocar o eliminador e dar um ar de continuidade na moto. Essa moto pegou outra configuração. Pois é. Isso aí, galera, vale a pena investir. E é um investimento alto, Fernando? Não, R$240 esse eliminador, rapaziada. Pois é, galera, ó, R$240 vão proteger, vocês vão tirar o seu eliminador antigo, vai guardar, não vai sofrer avaria nenhuma, fácil de instalar, a moto vai ficar com a pegada mais esportiva e não vai ter problema em relação a multa, essas coisas, porque tudo que precisa aqui você encontra um eliminador. Sem falar na pintura dele, né? Eletrostática, né? Eletrostática, um preto muito bonito, algo muito moderno. Nós vamos colocar o tampa-placa agora aí dos 300. É isso aí. Podemos sinalizar, Lorim? Vamos montar pro pessoal ver aqui em cima aqui. Vamos fazer a montagem aqui. Aí vai para outro vídeo então, né? Que não vai poder pausar. Então tá aqui, galera, ó. Tudo desmontado. E mostrar pra vocês a necessidade de um PPF hoje em dia. Essa aqui é uma parte que às vezes fica por debaixo da moto. E a moto do Fernando é uma moto muito bem limpa, muito bem conservada, vocês podem ver. Mas olha a quantidade de barro e de impureza que os pneus joga na moto, que a pista joga na moto. Então assim, isso aqui porque não tem acesso para poder limpar, porque essa peça aqui ela fica escondida aqui, ó. O desenho dela tá aqui, ó. Então assim, é quase impossível de fazer uma limpeza aqui. Mas isso aqui é só para galera começar a entender o tanto de impureza, de contaminação que tá aí na superfície. Então a moto que tá toda aplicada PPF, inclusive aqui na parte de baixo, quando for lavar, ela tem as características de ser hidrorrepelente, então sujeira ali não tem. Então é isso aí, comenta, deixa o like, quem tiver dúvida, pode entrar em contato com o Fernando, pode entrar na minha página do Instagram, pode me perguntar, porque esse canal aqui é um canal sério, é um canal feito para agregar valor no mercado, principalmente os amantes de moto. Então, é diferente se você tem uma Kawasaki, uma BMW, com a gente desmontou peça ali 10 mil. Qualquer moto esportiva. Tá com dificuldade, chama o Fernando, me chama, pode fazer chamada de vídeo. A gente vai tentar ajudar, que essa é a intenção do canal. Tentar ajudar e mostrar que todo mundo que tem uma moto é capaz de fazer algumas pequenas alterações na moto. E é isso aí, moto ficou surreal, o Fernando vai falar um pouquinho. Então é isso, Felas. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Mais uma vez o Lorim salvando a gente aqui nas trocas aí dos acessórios. E é isso, mano. Acompanhem que vai vir muito conteúdo top esse ano pra vocês. Nós vamos fazer coisa nessa moto aqui que vocês vão pirar. Beleza? Então deixa o like, segue o Lorim lá no Instagram, segue o canal aí. E deixa um comentário o que vocês acharam dessa instalação do eliminador. Fechou? Tamo junto. Até o próximo vídeo.